Olá, maravilhosas e meus maravilhosos, bom dia, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso lindo e belo canal. E aí, como é que vocês estão? Espero que estejam bem, se não tiver, tenha fé que vai melhorar, vai tudo ficar bem, vai tudo ficar em paz, em nome de Jesus, né? Porque Deus quer que nós ficamos felizes, distribuindo luz, energia, sorrisos e coisas boas neste mundo maravilhoso. E no vídeo de hoje vai estar um vídeo muito maravilhoso, que eu queria fazer há muito tempo. E desde já agradecendo a presença de todas e todos aqui no canal, muito obrigado quem participou. Muito obrigado, que vocês são as bênçãos da minha vida. Eu digo que vocês são as luzes e as pedras preciosas que faltavam no meu caminho. Obrigado desde já. Estou muito feliz de estar aqui em mais um vídeo com vocês e pra vocês também. Pra você que não é inscrita e não é inscrito, se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações pra toda vez que eu postar vídeo no YouTube mandar pra você. Também se inscreva, ó, nesse lindo e belo canal. Lembrando que vídeo todos os dias aqui no nosso canal no YouTube a partir de 6 horas da manhã. Já começo logo o dia com vocês. Assista as propagandas também. Quase me deu um branco aqui. Assista as propagandas, meus amores, pra poder ajudar. Que é com as propagandas que vocês estarão ajudando o canal a crescer mais. Então não deixe de assistir as propagandas. Então é isso, bora começar esse vídeo respondendo perguntas. Deixa eu pegar bem aqui, ó. Tenho meu caderninho de anotações, eu tenho 4 folhas, ó, de perguntas, quase 5 de perguntas que vocês fizeram. Então eu vou falar o nome de vocês, vou mandar beijo também, vou responder tudo, sem exceção de nenhuma, viu? Muito obrigado a todo mundo que participou, ó. Beijo desde já no coração de você. Como eu não tenho outro celular, vai ser aqui na folhinha mesmo. Aquela história, né? Que não tem cão, caçar com gato. E vai dar certo do mesmo jeito. Então é isso. Vamos lá para a primeira pergunta. A primeira pergunta é da Leilane Aquino. André, onde você mora? Sou de São Luís do Maranhão, meus amores. Tem muita gente que não sabe, gente. Mas eu sou de São Luís do Maranhão. Ó, beijo. Obrigado pela pergunta, meu amor. Próxima pergunta. Natália de Jesus Rodrigues. Você é muito assediado por mulheres? Te acho muito carismático. Beijo, Natália. Muito obrigado pelo carinho, meu amor. Eu sou mais ou menos assediado por mulheres, mas eu não vou mentir que tem bastante que me dá muitas e muitas cantadas. Eu fico muito admirado, né, pelo carinho. Desde já, muito obrigado de coração. Próxima pergunta. Gordinha Sonhadora. Gente, ela tem canal também. Se inscreva no canal dela, viu? E é isso. Mandar beijo. Beijo, Gordinha Sonhadora. Obrigado pelo carinho. E eu fui um dos grandes incentivadores pra ela abrir o canal dela. Então eu fico muito feliz de fazer parte também da vida dela, viu, gente? Minhas inscritas maravilhosas. Obrigado. Você pretende trabalhar fora ou só no YouTube? Por enquanto, eu pretendo trabalhar só no YouTube, viu, gente? Por enquanto, eu não pretendo trabalhar fora, não. Mas nunca se sabe, né? O mundo pode dar voltas, pode acontecer muita reviravolta na nossa vida. E tudo pode acontecer, mas no momento eu pretendo trabalhar apenas com o YouTube. Próxima pergunta da Isabel Cristina Santos, de Brasília, ó. Beijo, Isabel Cristina, pra você e pra sua mãezinha também, Helena, maravilhosa. Vamos para a pergunta dela. Vocês moram num sítio há muito tempo? Sim, gente, esse sítio aqui já tem muito tempo. Eu creio que já tem mais de 60, 70 anos que os moradores moram, né, na verdade. É muito antigo. Foi um dos primeiros moradores daqui do bairro. Há muitos anos atrás, desde a época do meu bisavô. Próxima pergunta dela. O sítio é dividido entre irmãos? Sim, minha querida. O sítio é dividido entre 4 irmãos. Tem meu avô, a Emily tem mais 1, 2, 3. Um é falecido, né? Mas os filhos dele herdaram a parte dele. Você tem quantos anos? Eu tenho 26 anos, por enquanto, né? Porque daqui a alguns dias irei fazer 27 anos, que será a festa do meu aniversário. Estarei completando aqui mais um. Na verdade, vai ser meu primeiro aniversário, que eu nunca tive de aniversário na vida. Próxima pergunta
da Ingrid Costa, UFC, Sete Alagoas. Beijo, meu amor. Obrigado pelo carinho, pela presença. Quando tiver ganhando bem, pretende arrumar toda a sua casinha? Em nome de Jesus, sim. Um dos primeiros focos. Depois que o meu primeiro foco é, na verdade, eu ter meu dinheiro para comprar alimento, né? Todo dia, digamos que... Tipo, ser assalariado do YouTube, é isso que eu pretendo. Aí depois que eu pular essa etapa de ser assalariado, conseguir comprar minhas coisas tudinho, todo mês certinho, aí sim o próximo passo, sem dúvidas, é arrumar minha casa. Tenho certeza que minha casa vai ficar muito linda. Estou trabalhando muito, muito, muito para isso. Próxima pergunta, da Soraya 7569. Qual o seu sonho? Na verdade, eu tenho muitos e muitos sonhos. Mas é aquela história, né? Cada um no seu tempo, cada um no seu degrau, cada um vai chegar na hora certa. E está tudo nos planos de Deus, mas eu tenho muitos e muitos sonhos. Eu digo muito que o céu é o limite para mim. Quero ter ainda que realizar muita e muita coisa nessa vida. Próxima pergunta... E o galinho participando, esse galo é introvertido. Vai confirmar. Gente, não esqueça, meus amores, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal também, ative o sininho de notificação para não perder nenhum dos próximos vídeos. Vídeos todos os dias aqui no nosso canal lindo e maravilhoso no YouTube, a partir de 6 horas da manhã. Também assista as propagandas para estar ajudando aí o canal, viu? Então é isso. Bora para a próxima pergunta. Eric Davi, faz um churrasco e me convida. Se você trazer a carne, a gente pode fazer esse churrasco sim, viu? Porque carne dá cara demais. Deus me livre, carne é só coisa pra rir. Então, se você trazer, pode trazer que a gente vai fazer churrasco sim. Gente, Eric Davi também tem um canal. Se inscreva no canal dele. Ele grava muitos e muitos vídeos comigo também. Também é youtuber daqui de São Luís. Então, olha, obrigado, viu, Eric, pela presença, meu querido. Joselma Vicente, ó. Beijo, minha querida. Obrigado pela participação. Onde você mora? Moro em São Luís do Maranhão. Meus amores, outra coisa, pode ter algumas perguntinhas repetidas, mas é que eu quero responder mesmo, viu? Porque como as pessoas tiraram um tempinho pra comentar lá, então acho que o mínimo que eu posso fazer é responder, independente se eu já respondi ou não. Próxima pergunta dela, quantos anos você tem? Tenho 26 anos, maravilhosa. Vou fazer 27. Próxima pergunta dela, você mora desde quando nesse paraíso que é aqui no sítio? Desde que eu nasci. Já tem 26 anos que eu moro aqui no sítio já. Próxima pergunta é do Netinho, 6878. Obrigado, meu querido, pela presença e um beijo no seu coração. André Chocolate, sou seu maior fã. Obrigado. Muito obrigado pelo carinho, viu? Muito, muito obrigado. Fico muito feliz, muito lisonjeado e muito privilegiado também com o carinho de vocês. Muito obrigado de coração, Netinho. Você é muito humilde. Também criei um canal no YouTube. Obrigado pelo reconhecimento, obrigado pelo carinho. E sucesso na sua jornada também, viu? Tem espaço para todos nós aqui no YouTube, viu? Então, sucesso aí no seu canal. Próxima pergunta é da Heloísa 2413. Você pensa em morar junto? Deus me livre. Gente, eu não pretendo morar junto com ninguém. Deus que me defenda, né? Gente, eu já acostumei a morar sozinho. É muito, muito bom. Não pretendo morar com ninguém, não. Aonde eu boto o copo fica? Ninguém mexe nas minhas coisas. O banheiro continua limpo. Minha pia fica limpa. Então não pretendo morar com ninguém não, às vezes morar com a outra pessoa só dor de cabeça, então cada um no seu canto, tô fora. Próxima pergunta é da casinha da Meire de Jesus, um beijo, minha querida, obrigado também pelo carinho. Gente, ela também tem canal no YouTube, vão lá no canal dela, se inscrevam no canal dela, viu? Casinha da Meire de Jesus, qual a idade dos seus avós? Minha avó tem 64 anos e meu avô ele tem 71 anos. Adoro o seu canal e amo sua risada. Obrigado, meu amor, pelo carinho. Gente, uma outra coisa, uma das marcas registradas aqui do canal é minha risada. Tem um monte de inscrita que gosta. E antigamente, vocês acreditam que eu tinha vergonha de sorrir? Juro pra vocês, porque minha risada é assim, totalmente, digamos assim, que como o pessoal fala aqui, né? Esparrosa e muito alta também, mas... Assim, gente, eu prefiro no meu canal ser eu mesmo do que estar me escondendo, tá todo timidozinho. Não, aqui é vida real mesmo. Então,
Depois que eu dei a primeira risada que um monte de gente comentou, eu comecei a estar mais alegre, mais natural aqui também pra vocês. Próxima pergunta é da Fabi Branca. André, gostaria de saber que dia é seu aniversário. Meu aniversário é dia 27 de maio. Já tá chegando, gente. Falta menos de 10 dias pro meu aniversário. Estou muito, muito ansioso. Acreditem se quiser. Estou muito, muito ansioso. Quase não tô conseguindo dormir de noite. Tá muito complicado minha ansiedade. Por conta que é meu primeiro aniversário, né, gente? Que eu irei fazer em nome de Jesus e vai dar tudo certo. Ah, ela também deixou um comentário. Te admiro, pacas. Beijos de luz. Obrigado, meu amor, pelo carinho. Um beijo no seu coração. E obrigado pelo carinho, né? Por gostar de mim também. Próxima pergunta da Soraya 7569. Ó, beijo, Soraya. Obrigado pela presença. Por que é tão lindo? Eu fiquei com vergonha agora. Obrigado, meu amor, pelo carinho. Se você me acha lindo, né? Fico muito, muito, muito feliz. Viu? Linda é você. Maravilhosa também. Próxima pergunta, o Simples de Marci. André, você pretende trabalhar só com as redes sociais agora? No momento sim, minha querida. Nas redes sociais que eu digo assim, no YouTube, né? Que é o que eu vejo que pode me dar muitos e muitos bons frutos a longo prazo. Gente, o YouTube, né? Você chegar e tipo, ah, vou ganhar 3 mil, 4, 5 mil por mês. Não, tudo é uma construção. É como eu disse, né? Os degraus da escadinha. Então, tudo que... eu vou construir agora, mais pra frente, eu vou colher bons frutos, viu? Então eu pretendo sim trabalhar só com o YouTube agora no momento. Tá gostando dos resultados? Tô caminhando para gostar dos resultados, viu? Mas ainda falta muita coisa pra ser conquistado. Mas estou aí trabalhando todos os dias pra isso. Mas por enquanto, eu estou começando a gostar dos resultados. Mas é só o comecinho, gente. Ainda tem muita coisa pela frente. Próxima pergunta da minha amiga Kátia Cristina. É verdade que você arrasa os corações? Eu acho que eu arraso os corações no sentido de alegrar, de deixar as pessoas felizes, alegres e contentes. Eu acho que é nesse sentido, né? Não sei se em outros também. Obrigado, viu, maravilhosa, pelo carinho. Próxima pergunta é da Cida Ferreira. André, onde você mora, os proprietários são seus avós? Beijo, amo seu canal. Beijo, minha querida. Meu avô e os irmãos deles, que são os proprietários daqui do sítio. Por isso que eu digo muito também que eu sou impedido de fazer algumas coisas. Impedido assim no sentido de que cada um tem seu pedaço, entendeu, gente? Então não posso invadir o pedaço do outro pra poder fazer algumas coisas. Tem muitas e muitas coisas que eu quero fazer. Mas como eu disse, né? A única parte que é minha é só esse pedaço aqui que meu avô me deu. E mesmo assim, né, gente? Pra fazer alguma coisa sempre, ó, leva dinheiro. E por enquanto não tá dando pra me fazer praticamente muita coisa, né? Estou trabalhando muito pra isso. E brevemente, Deus vai abençoar que eu consiga, né? Fazer as coisas que eu quero. Tenho muito, muito, muitos e muitos desejos, na verdade. Mas está tudo nos planos de Deus. Próxima pergunta é da Esté. Gente, ela tem canal também. Já divulguei o canal dela aqui no meu canal. Vão lá no canalzinho dela e se inscrevam no canal dela também. Canalzinho da Esté. Oi, tudo bem? Tudo bom? Maravilhosa. Estou melhor agora. Fazendo esse vídeo, gravando e conversando aqui com vocês também, respondendo essas dúvidas maravilhosas. Espero que você esteja bem também. Ela perguntou assim, você tem vontade de viajar para outro estado, por exemplo, São Paulo? Tenho sim vontade de viajar para São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador. Eu digo que meus dois lugares agora que eu tô querendo visitar, que sempre eu digo aqui no canal, é Rio de Janeiro e Salvador. Gente, eu acho muito, muito, muito lindo e incrível. Em nome de Jesus, está nos planos de Deus para que eu conquiste e consiga aí também. Ela mandou assim um abraço, amo te assistir, ó. Obrigado, meu amor, um beijo, um abraço para você também, viu? Que Deus lhe abençoe ricamente e imensamente. Próxima pergunta é da Fátima para Boulos. Mais uma escrita aqui, carioca maravilhosa. Seu sítio fica dentro de uma área urbana? Sim, minha querida. Todo mundo pensa, né? Algumas pessoas pensam, na verdade, que eu moro no interior, alguma coisa assim. Não, gente. É porque esse sítio aqui, ele é muito grande. Meu bisavô, assim que ele chegou aqui nesse sítio, praticamente não tinha casa nenhuma aqui. Então ele era dono, gente, de praticamente o bairro inteiro aqui que a gente mora. Aí ele foi vendendo, foi dando uns pedaços pros outros. E a gente ficou só com esse pedaço de sítio aqui. Mas é dentro da cidade, viu, gente?
Deixa eu ver aqui. Um abraço, amo te assistir. Ela perguntou também quantas pessoas moram nele. Não sei dizer exatamente quantas pessoas, eu posso dizer por casas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis... Tem 8 casas aqui no sítio. Só que eu mostro mais a minha casa, a casa da minha avó, tem a casa da minha tia do lado também, a outra casa da minha tia. Só esses. Aí as outras pessoas que eu fico pra lá, já não vou muito pra lá, porque eu tenho medo da cachorra me morder. Aí é isso. Próxima pergunta é da Isabel, o mesmo nome da minha irmã. Se surgisse uma proposta de emprego em outro estado, você iria, tendo que morar lá? Depende da proposta de emprego, né? Se eu fosse ver que era uma coisa que ia me fazer feliz e eu fosse também bem remunerado, creio que eu teria coragem sim. Porém, ela também perguntou, você abandonaria sua avó? Olha, jamais. Gente, eu não consigo assim me ver longe dos meus avós não, porque... Como vocês acompanham aí, né? Eu que cuido mais deles, eu que tenho mais essa proximidade, eles também estão numa certa idade. Que tem muitas coisas que eles não podem resolver. Aí eu fico assim pensando, que eu acho que eu não teria assim coragem de abandonar eles, não. Se eu tivesse condições, né, de ir para outro estado, só se eu conseguisse levar eles também. Aí sim, eu teria coragem. Próxima pergunta é da Nanda Calazans. Beijo, minha escrita maravilhosa, escrita fiel também, viu, gente? O que faz seu coração se alegrar? O que faz meu coração alegrar é ver pessoas fazendo bem para outras pessoas também, né? Tipo, ajudando o próximo. E isso me deixa muito, muito feliz e alegre. Porque acho que não tem preço que pague. Nesse mundo já é muito cheio de maldade. Então, um pouquinho assim, ó, que a gente puder fazer de bem para as pessoas, já me alegra muito. Ela fez... Na verdade, ela fez várias perguntas. Ela, próxima pergunta. Quais expectativas você tem para a sua casa? Tem muitas e muitas e muitas expectativas. Está tudo nos planos de Deus, no meu coração, ó, e na minha mente. E se Deus quiser, né, brevemente eu posso também compartilhar com vocês. Pretende se mudar um dia? Ai, gente, aqui tá fazendo calor. Eu pretendo me mudar um dia, se for por questão de trabalho, e que for me ajudar no trabalho e na questão financeira também. Gente, eu falo muito questão financeira porque, querendo ou não, hoje em dia tudo é dinheiro, entendeu? Não adianta eu chegar aqui e dizer assim, ah, eu sou feliz com a vida que eu tenho. Sou feliz, sim. Mas a questão do dinheiro faz muita falta em vários sentidos, gente. Muito sentido. Principalmente aqui no canal. Tem muitas coisas que eu quero fazer, mas eu sou impedido por falta de dinheiro, de condições, né? Que é bem complicado. Próxima pergunta dela, pretende ter filhos? Depende. Se um dia eu tiver bastante condição, sim, mas se eu não, assim, alcançar, digamos que uma vida financeira estável, assim, bem, eu não pretendo ter filhos. Ficar só com meus dois filhinhos, o Capim e o Esperancinha. Ah, e próxima pergunta, pretende continuar no YouTube para o resto da vida? Também depende, né? Se for algo que eu vejo que vai me trazer bons frutos, sim, mas se eu ver que eu posso... migrar também para outras áreas, eu vou migrar, porque eu digo muito que o YouTube, gente, é uma porta de entrada para outras e diversas oportunidades, mas, né, tá tudo aí nos planos de Deus. Deus é que sabe o que vai ser melhor para mim, se eu vou continuar, se eu não vou continuar, mas é isso aí, Deus que sabe, está tudo nos planos de Deus. E desde já, meus amores, olha, quero agradecer a presença de vocês aqui no canal. Obrigado a todo mundo que participou. Estou amando responder e tá nessa interação também. Tô aqui bebendo minha boa água, gente, no meu litrinho de garrafa pet. Que é bom demais. Beber água pra hidratar minha garganta, né? Na minha canequinha linda, maravilhosa e personalizada que eu ganhei. Olha, gente, lá do Instagram. De uma lojinha. Muito, muito obrigado. Olha, que lindeza. Amo essa xícara aqui. Bebam água também, que eu digo muito. Melhor uma pedra no seu caminho do que uma pedra no seu rins. Imagina a dor. Então beba muita água que você só vai ter benefícios na vida. Dizem que é bom tomar de 2,5 litros a 3 litros de água por dia. Gente, tomem muita, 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 muita água. Eu amo tomar água. Querem, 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 querem. Vamos de lá continuar. Não esqueça, meus amores, ó. Deixe joinha no vídeo também, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Vídeo todos os dias no nosso canal no YouTube a partir de 6 horas da manhã. E assistam as propagandas para você estar ajudando aí, viu, gente? Assistam, assistam, assistam muito, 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 que vocês estarão ajudando muito, muito, muito. Próxima pergunta dela. O que te faria feliz no momento? O que me faria feliz no momento? Deus não deixar faltar alimento na minha mesa. Isso me deixaria feliz no momento. E também não só na minha mesa, né? Como na mesa das outras pessoas que existem toda no mundo.
Eu acho que também o que me faria muito feliz no momento é ver o mundo com menos maldade, né? Com menos pessoas sofrendo de todos os aspectos. Porque se a gente for pensar bem, tem muitas pessoas no hospital, tem muitas pessoas, né, usando drogas na Cracolândia, tem muitas pessoas doentes em casa, tem muitas pessoas com vários enfermos, tem muita gente passando fome. Então são inúmeras coisas que eu acho que falta ser consertada, né? Então é isso que me faria feliz no momento, nenhuma pessoa sofrendo no mundo. Próxima pergunta: qual mania você detesta e gostaria de perder? Gente, acho que a mania que eu detesto, que eu pretenderia perder, na verdade que eu já estou trabalhando para isso, é porque como eu falo muito, às vezes quando eu estou conversando com outras pessoas, eu tenho o costume de atropelar as outras pessoas. Atropelar no sentido de que a pessoa vai começar a falar, eu emendo uma coisa na frente e não consigo parar. Então, às vezes, quando eu vou me tocar, eu já falei tudo e a pessoa ficou calada. Então, é isso que eu pretendo parar. Como eu falo demais, aí, às vezes, as pessoas querem falar e eu fico atropelando elas, né? Pra elas poderem falar. Então, é isso. Você se acha inteligente? Sim, eu me acho inteligente. Tem muitas pessoas, antigamente, que me diziam que eu era inteligente. Só que, na minha cabeça, pra uma pessoa ser inteligente, é uma pessoa que gostava de estudar e era formada ou alguma coisa assim. Mas não, tem vários tipos de inteligência no mundo, né? Eu digo que é muito, cada um com seu dom. Então eu me acho uma pessoa super inteligente, sim. Próxima pergunta é da Denise Gomes: você acha que postar vídeo todos os dias ajuda no engajamento do canal? Depende. Assim, gente, postar vídeo todo dia no YouTube é bom se a pessoa está agradando os inscritos, aí eu acho que é bom, porque às vezes é melhor você postar um vídeo por semana que ajude seu canal do que você postar todo dia. Não adianta você postar vídeo todo dia se não é uma coisa que não está agradando seus inscritos. Ah, agradando em qual sentido, André? Meu conteúdo é ruim? Não é que seu conteúdo pode ser ruim, mas é coisas que podem ser melhoradas. Gente, faz muita, muita diferença tudo em um vídeo. Faz diferença a questão da imagem, e eu indico muito para as pessoas, né, quem puder ter condições também, que é muito complicado, a pessoa gravar de um iPhone a partir do 7 Plus, ou então ter uma câmera, porque as outras marcas de celular, não é dizer que não presta, não é isso, mas tem uma imagem, uma qualidade muito inferior. Então, gente, a qualidade da imagem faz muita, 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 muita diferença. O que faz diferença também? A iluminação faz muita diferença. E juntando aqui essa questão do celular, porque se o celular não tiver uma imagem muito boa, seu vídeo vai ficar muito escuro e não vai ficar muito bom. O que também faz diferença é você ser uma pessoa carismática, você ser uma pessoa alegre, uma pessoa sorridente, uma pessoa que, sabe, transmita para os seus inscritos o que realmente você quer passar. Porque não adianta você chegar em frente de uma câmera, ficar toda, digamos que tímida, ficar assim, sem saber conteúdo, ficar assim, tipo, voando. Não, você tem que dominar aquilo que você está fazendo, entendeu? Então, tem muitas e muitas coisas que pode ser melhorada. Uma coisa que eu faço todo dia é assistir meus vídeos. André, tô assistindo em que sentido? Te admirando, gostando, porque tá aparecendo na televisão? Também. Mas eu me assisto primeiramente como crítico, no que eu posso melhorar, uma posição de câmera, o que eu posso filmar, o que eu devo filmar, o que eu não devo filmar, o que eu devo falar, o que eu não devo falar, o que eu devo me expressar, como eu não devo, o que eu posso, tipo, melhorar em todos os sentidos de um vídeo. Eu me analiso, gente, sou uma pessoa muito, muito, muito crítica. Pense em uma pessoa crítica, sou eu. Porque assim, gente, eu vejo assim que cada vídeo que você posta é uma oportunidade nova, é um trabalho novo, uma oportunidade de você conquistar inscritos, é uma oportunidade também de você melhorar seu conteúdo. Então eu digo muito que cada vídeo é uma oportunidade nova que você tem para inovar seu conteúdo e melhorar. Se vocês olharem meus vídeos de antigamente, como eu era, para hoje em dia, é totalmente diferente. Gente, eu assim, eu fico, meu Deus, quanto eu melhorei. Mas porque também eu estudei muito. Gente, eu sou uma pessoa que gosto muito de ler, gosto muito de assistir vídeos, gosto muito de estudar meus concorrentes, o que meus concorrentes não estão fazendo, o que eu posso fazer. Não é aquela questão tipo, ah, André, vai fazer um vídeo respondendo perguntas, é uma câmera aqui parada e tu respondendo. Não, gente, a gente tem que interagir com o público, tem que conversar, porque é uma oportunidade. Cada vídeo é uma oportunidade que as pessoas me dão
para entrar na casa delas. É uma oportunidade que as pessoas me dão de estar com elas, fazendo o dia delas diferente e alegre também. Então é isso, gente. Tem muitas e muitas questões que pode ser melhorada, mas para isso você tem, né, que estudar muito, muito, muito. Tô dando essas dicas aqui não só pra Denise, né? Mas também tô dando essas dicas aqui, gente, para todos os youtubers que tem canal também, que tem um sonho, assim como eu, de viver do YouTube, de ter um canal de sucesso, né? Então, cada dia é uma oportunidade de você fazer diferente. Faça sempre o que seus concorrentes não fazem. Não faça só aquelas coisas assim, tipo, ah, vou fazer uma receita de bolo, tô fazendo um bolo ali. Não, sempre procure algo a mais em que seus inscritos possam gostar. Procure sempre surpreender seus inscritos. Tô dando aqui até uma aulinha, né, gente? Mas eu acho muito importante passar conhecimento pras pessoas. Tem muitas pessoas que precisam de gente assim, porque tem muitos canais, gente, que é só enrolar a pessoa. Não ensina nada, não querem que você cresça também. Eu sou um tipo de pessoa que eu vejo que todo mundo pode crescer, sabe? Tem espaço pra todo mundo. Então eu não quero me ver só bem financeiramente, eu quero ver as outras pessoas também. Porque se estamos aqui no YouTube, não é só por amor, gente, é porque a gente precisa também, viu? Então é isso, gente, espero que você esteja gostando aqui do vídeo. Ela fez outra pergunta também. Você recebe todos os meses do YouTube? Não recebo todos os meses do YouTube. Meu primeiro pagamento eu demorei 3 meses para receber. E o segundo pagamento, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Olha, e o segundo pagamento também, gente, ainda estou demorando 3 meses para receber. Na verdade, estou no 4º mês. Porém, eu fico tipo assim, porque pra quem não sabe, gente, né? Porque tá passando propaganda no canal que a pessoa vai ganhar todo mês. Não. Pra você ganhar todo mês do YouTube, você tem que ter no mínimo 100 mil visualizações monetizadas. Ah, André, eu tenho 100 mil visualizações. Eu vou ganhar o pagamento mínimo do YouTube? Não, porque tem visualizações que não são monetizadas e que não passam propagandas. Então a gente tem que ter muito cuidado no que a gente comenta, no que a gente vai falar aqui, tipo, nos temas do canal também, de cada vídeo, porque qualquer coisinha, seu vídeo pode não ser monetizado. Então, pra gente receber o pagamento mínimo, temos que ter, no mínimo, 100 mil visualizações monetizadas. Então, pra gente que tem canal pequeno, é muito, muito complicado. Tem gente que acha que todo mês eu tô ganhando dinheiro porque eu tô ganhando algumas visualizações, então tô ganhando mais inscritos, mas, gente, não. A pessoa tem que ter, acho que, no mínimo... Deixa eu ver aqui, quantas visualizações por dia? 5... Eu acho que assim, no mínimo, assim, mais ou menos de 6 mil a 7 mil visualizações. A gente arredonda para 10 mil. Para você ter, assim, digamos que igualar um salário mínimo, você tem que fazer no mínimo 10 mil visualizações por dia. Então, pra gente que tem canal pequeno, é muito mais complicado bater esse mínimo de pagamento. André, quanto é o pagamento mínimo do YouTube com 100 mil visualizações monetizadas? Gente, é mais ou menos uns 530, 540, dependendo do dólar, né? Tem dia que o dólar tá lá em cima, tem dia que o dólar tá lá embaixo. Mas lembrando também que tem a taxa do banco. Toda vez que você vai sacar o de seu dinheiro do YouTube, o banco ainda tira 40 reais. Então... digamos que de 530 você já baixa. Meu primeiro pagamento, gente, foi 470 reais. Ó, eu esperei 3 meses. Na verdade, eu esperei 11 meses para receber meu primeiro pagamento. Então, para vocês verem que não é um processo rápido. Se um canal te disser por aí, ah, em um mês você vai ter sucesso, vai ganhar 3 mil reais por mês, 4 mil, gente, isso é enganação, isso é mentira. Muitas poucas vezes algum vídeo viraliza logo de primeiro. Tem muitos vídeos que demoram 1 ano, 2 anos para a pessoa viralizar e realmente começar a ganhar um dinheiro bem do YouTube. Então, gente, tem muitos canais que ensinam tutoriais, essas coisas assim, é só mentira e enganação. Eu mesmo, achando que eu ia, tipo, no primeiro mês, eu ia ganhar 3 mil reais por mês, eu ia ganhar 4 mil, que meu canal ia ser muito bom, mas não, gente, é tudo um processo. Ser YouTube não é uma coisa fácil, é uma coisa muito, muito, muito difícil. As pessoas acham que é só a gente chegar a gravar aqui na frente, né, um vídeo e postar. Não, gente, tem que editar, tem que enviar pro YouTube. A pessoa tem que dominar o conteúdo, tem que ser um conteúdo interessante. Porque se não for um conteúdo interessante, as pessoas não assistem. Então, gente, tem muita, muita, muita coisa por trás que os outros youtubers não falam. Porque é aquela história, gente, ninguém vai querer dar o pulo do gato pra você. A pessoa quer que você...
Tipo, a pessoa quer ficar bem, mas ela não quer ver você melhor do que ela. Então, a gente tem que pensar dessa forma também. E a última pergunta, a mais polêmica que eu digo, né, do vídeo de hoje, da família Andrade 2. André, me perdoe a pergunta. Você é gay? Gente, tem muitas inscritas que perguntam, muitas pessoas, né, desconfiam, muitas pessoas querem saber. No outro vídeo anterior, respondendo perguntas, teve uma pessoa que fez também, e no vídeo que eu tinha falado, eu disse que eu não me considero gay. Realmente, gente, eu não me considero gay, eu me considero uma pessoa normal. Não é discriminando, não é nada disso. Eu acho assim que esses rótulos hoje em dia é uma coisa assim muito, sei lá, com uma certa ignorância, né? Mas como é tradição, né, do mundo já ter esse negócio de gay, bissexual, lésbica, não sei o quê, né? Cada definir das orientações sexuais. Sim, meus amores, eu sei que eu posso não agradar muitas pessoas, né, com minha resposta, mas eu sou uma pessoa muito sincera. Sim, gente, eu fico, né, minha opção sexual é, e eu tenho atração também por meninos, mas também eu fico com meninas também. Por isso que eu digo que eu não me rotulo gay, não me rotulo bissexual, me rotulo uma pessoa normal, até porque para minha família também não tem diferença nenhuma. Me tratam normal no gênero masculino, esse negócio de gay não existe na cabeça deles e na minha cabeça também não existe. Eu acho que o que importa, o que prevalece é o meu respeito e a pessoa que eu sou por dentro e não esse rótulo, entendeu? Mas respeito também, né? Quem se considera não tem nada a ver com a vida de ninguém. Respeito todo mundo. Espero que tenha respondido as perguntas de vocês. Foi um prazer enorme, imenso responder as dúvidas de vocês. Obrigado, meus amores, ó, pela participação. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe muito, muito like. É pra saber que vocês gostaram. E também fazer um próximo vídeo de perguntas, né? Dando oportunidade para quem não participou nesse vídeo. Desde já, obrigado. Deixe seu like no vídeo. Se inscreva no canal também. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Inclusive, eu tô com saudade de fazer live. Nunca mais eu tive tempo de fazer live. Gente, porque como o meu celular é iPhone, a bateria descarrega muito, muito rápido. Então, fica muito complicado de eu fazer live. Porque eu tenho que gravar vídeo durante o dia. Tenho que editar. Então, o dia que eu escolhi para fazer live, eu não tenho que gravar vídeo. Então, como eu fiz o vídeo da pintura da casa, tem muitos e muitos vídeos atrasados, entendeu? Então, fica muito complicado porque a bateria é muito ruim. Um dia, brevemente, quando Deus me der condições, eu vou comprar outro celular e vou deixar um para trabalho e um para o uso pessoal, porque conciliar os dois no mesmo celular, gente, é muito complicado. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, ó, deixa o like, se inscreva no canal. Vou deixar uns vídeos no final. Não deixe de assistir. Lembrando que o nosso encontro marcado aqui todos os dias no YouTube. E ó, até amanhã, viu? Um beijo no coração. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau.